Boa noite, meninas! Tudo bem com vocês? Como que vocês estão? Olha eu sumida, semana passada não estive aqui, estava em reunião. Tá, meninas? Semana passada estava muito ocupada, meninas. Boa noite para todas vocês, sejam todas muito bem-vindas. Bem-vindas aqui ao meu ateliê Rossignol, e hoje estou aqui no Sublimação Encantada com vocês, tá bom, meninas? Boa noite, meninas! A Larissa já está por aqui com a gente, tá bom? Vamos lá! Quem já está por aí, vai me dando um oizinho, hoje tem uma mochilinha muito legal aqui para vocês, meninas. Espero que vocês gostem, viu? Quem foi entrando vai dando um oi. E foi entrando, vai dando um oizinho. Josemara Rosa, boa noite. Boa noite, Josemara. Seja muito bem-vinda. Vamos lá, meninas. É uma mochila baby. Uma mochila baby, gente. Coisa mais graciosa. Olha só a estampa. Olha só. Que charme. Essas LOL é tudo, né, gente? Fala sério, né? Patrícia, boa noite. Boa noite, Patrícia. Seja muito bem-vinda. Olha só a parte de trás, meninas. Tem um coração ali com glitter. Lindo, né? É um coração, ó, meninas, viu? Muito lindo, né? Então, vamos lá, meninas. Célia, Beth, boa noite. Boa noite, meninas. Nossa, eu nem sei meu cabelo hoje, eu nem sei que cabelo. Tô com meu cabelo todo molhado aqui. Não deu tempo, tá uma correria, gente. Correria boa. Pois é. Uma novidade depois muito boa aí pra vocês, mas só depois que eu posso falar, tá bom, meninas? Vamos lá, vamos compartilhar, por favor, essa live, tá bom? Vamos lá? Vamos lá, gente. Vamos lá, podemos começar a peça? Já podemos começar? Mostra a peça, aliás, né? Isso. Primeiro passo é mostrar a peça. Vou mostrar a peça, né? Olha, essa mochilinha aqui, gente, olha. Produzi agora à tarde pra vocês, tá? Ela é bem simplesinha, tá, gente? Olha. Apesar dela ter o danado do vivo, né? Mas ela é uma pecinha, ela é simples, tá bom? Olha só a lateral dela, que show. Certo, meninas? Aline, boa noite. Boa noite, Aline. Seja bem-vinda. Vamos lá, meninas. Eu vou dar início, tá bom? A nossa live. Tudo bem, meninas? Posso começar já? Deixa a peça aqui. Legal, tá aparecendo lá, né? Tá aparecendo tudo aí atrás. Tá bom. Vamos lá, meninas. É linda mesmo, né, Beth? É uma gracinha. É uma graça, né, meninas? Ela é pra criancinhas até 2 anos, tranquilo. Se a criança não for muito compridinha, fica 2 anos tranquilo, né? Não, até 3 aninhos dá, tranquilo. É isso aí. Tranquilo mesmo. Bom, deixa eu começar aqui, meninas. Vou começar aqui pelo canalzinho aqui do zíper, tá bom? As medidas, assim que terminar a live, eu coloco, ok? Medida vai ser passada só no finalzinho, só no final da live. Tá bom, meninas? Mas aqui é bem simples, viu? É um retângulo de 28, né? E, se não me engano, é 28 por 22. 28 por 22. Cadê minha fita? Minha fita nem é por aí. Não sei, depois eu vou deixar as medidas. Isso, mas se eu não me engano aqui, meninas, tem 28 por 22, tá bom? Mas eu vou deixar lá direitinho, depois vou deixar o desenho lá. Quanto que é para arredondar aqui, tá? Eu só sei que aqui é 10 centímetros, aqui acho que é 7,5. Daqui para dentro, acho que é 7,5 que deixa, tá bom? Mas aí eu vou deixar ela direitinho para vocês. E aqui o cantinho, eu sei que é 3 por 3, tá? Para arredondar. Tá legal? Vamos lá, meninas. É porque daí, se alguém quiser fazer em outro material, esse material aqui é o sublimado, né, ó. Eu vou dar minha página. Né? Certinho, ó. Isso aí. Aí, vem as estampinhas assim, meninas, viu? Aí, vamos lá. Tá bom? Aí, mas quem não utilizar esse tipo de material, que é o sublimado, né, as estampas,
Vai estar podendo, tá colocando uma vez no tecido principal e uma vez no forro, né? Tem que ser um tecido firme, né, gente? Porque é uma mochilinha. Por menor que ela seja, ela tem que ter uma estrutura, né? Se for. Eu estruturo geralmente as minhas com nylon 600 para que ela tenha uma firmeza. Se é um outro material por fora for molinho, é bom o nylon 600 que ele dá uma boa estruturada, tá bom, meninas? Mas assim, fica a critério de vocês, tá bom? Mas vamos lá. Então, assim, eu vou começar aqui pelo canalzinho do zíper, tá bom? Ó, vou pegar meu zíper, certo? Vou colocar aqui sobre a minha, ó, a minha faixa, tá bom, meninas? Ó, vou colocar aqui, ó, vou deitar meu zíper, o canal do zíper, onde corre o zíper, frente com frente aqui da minha peça. Vou ligar aqui minha máquina. Bem-vindas, para aquelas que são a primeira vez. Seja muito bem-vinda a todas vocês que são a primeira vez, tá, meninas? Quem fica lendo aqui as mensagens é a Larissa, tá bom? Meninas. A Larissa vai me falando o que vocês estão falando por aí, tá bom? José Mara Rosa, obrigada. Ela falou assim que eu estou arrasando nas sublimações. Muito obrigada. Jandira, boa noite. Boa noite, Jandira. Tudo bem? Vou trocar minha linha só aqui de baixo, porque o tecidinho aqui é branco, então vai ficar feio com linha preta. Pode deixar preto, não é por feio, não. Vamos para os coraçõezinhos. Vou rebatendo aqui meu zíper, tá, meninas? Lígia, seja bem-vinda. E sim, vamos colocar o vivo. Isso, vamos voltar colocando. Mas se você não quiser, não precisa colocar, tá bom? É bom que dá ajuda a estruturar a peça, né? Ele é trabalhoso mesmo, mas ele ajuda a estruturar, né? Ele é um chatinho, mas fazer o quê, né? O nome da máquina é Megamac. Megamac. Luciene, não somos de Minas, somos de Beirão Pires. Somos aqui de Beirão Pires, gente. Tá, ó. Nem tô
parte, tá? Da tirinha, certo? Agora eu vou vir com o meu forro aqui atrás, ó. Coloco meu forrinho aqui atrás e vou passar uma costura. Esse forrinho que eu tô usando é o forro Tecno Spot, viu? É bem barato. Meninas, as medidas vamos deixar assim que acabar a live, tá bom? Todas as medidas corretinhas. Isso, todas as medidas, tá, meninas? É, eu vou fazer o desenho do corpo ali da peça, tá? A gente vai deixar tudo desenhado pra vocês, tudo onde tem que arredondar, todas as medidas, tá? Fica tudo desenhadinho. Assim, eu vou pegar agora essa parte aqui, que é o fundo, né? A parte do fundo da minha mochilinha, tá? Vou tá colocando aqui, ó. Ó, frente com frente, ó. Frente com a frente. Direito com direito, vou tá colocando. As meninas estão pedindo você falar um pouquinho mais alto. Falar um pouco mais alto? Ah, tá bom. Eu me esqueço dos barulhos dessa máquina, né? Érica Zen, boa noite. Nara, boa noite. Érica, muito bem-vinda, Érica. A Érica é uma simpatia pessoa, viu? Deixa eu pegar aqui meu forrinho.
cá, ó. Puxo todinho pra cá. E vou rebater desse lado. Eu vou rebater por enquanto, meninas, um único lado, tá? Porque depois eu tenho que conferir o meu vivo pra ver quanto que deu todo o redor, tá bom? Ateliê Sublimação Encantada. Eu tô deixando aqui, né, o link. Isso. Vamos ver só como está, ó, pra vocês. Sublimação Encantada, tá? Lá no ateliê da Larissa. Então é isso aqui, meninas. Ó, por enquanto, essa tira ela vai ficar assim, tá? Ó. Tá bom? Ela vai ficando assim. Por enquanto, tá? Pra me medir meu ao redor da minha estampa aqui depois, meu vivo, porque ele dá uma encolhida na peça, tá bom? Então vamos lá, ó. Vou marcar aqui, ó, o meio aqui da minha peça, tá? Marquei o pique aqui, certo? Aí eu coloco, ó, pique com pique aqui pra mim achar mais uma marcaçãozinha aqui, tá bom? Ó. Mais uma marcaçãozinha. Certo? Olha só. Partes, tá? Os dois corpinhos da peça. Meninas, na minha página eu só libero as estampas assim que minha mãe faz a live. Uau. Já é a segunda live que você faz, né? Com as minhas sublimações. É alguma coisa assim. Então ela faz, eu só libero as estampas daquela peça, tá bom? Ó, meninas. Aí, o que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar a parte de trás aqui da minha peça e eu vou colocar, fazer a colocação, ó, da a alcinha de mão, tá? Essa alcinha de mão, ela mede 15 centímetros, tá? Ela mede 15 centímetros, essa alcinha aqui de mão. Bom, aqui tá o meu pique, ó. Vou colocar a primeira aqui, certo? Ó, o que eu faço aqui? Não sei se tá dando pra ver direitinho. Ó, coloco, certo? Vou abaixar aqui. Ó, tá no pique, tá no meio, certo? A Benaia e a Silva. E a Silvia, boa noite pra vocês. Boa noite, meninas. Sejam todas bem-vindas. Olha só, agora aqui, meninas, ó, nessa curvatura aqui, eu vou marcar 3 centímetros pra cá pra colocar essa pecinha. Tá, ó. Meu regulador aqui, tá bom? Meu regulador.
regulador de alças. Essa pecinha, que é o meu regulador, tá bom? Ó, vou pegar ó, essa parte aqui, essa alça do regulador, ela tem 11 centímetros, a gente vai precisar de duas, tá bom? Ó. Coloco, ó, essa partezinha aqui do meio, certo? Ó. Coloco, puxo, ó. Ficou aqui no meio e a gente vai contar 3 centímetros. Tá com a caneta aqui. Ó, 3 centímetros da lateral pra cá, tá? 3 centímetros. Faz uma marcaçãozinha. E aqui também. 3 centímetros. Estampas em breve para bolsinhas redondas, tá? Isso, gente. A gente vai estar se planejando aqui, tá bom? Para atender bem vocês, tá, meninas? É, sim. É, a gente não vai ter apenas de LOL, a gente vai ter vários temas, tá? Vários temas mesmo. Mari, a gente vai deixar as medidas assim que acabar a live, tá bom? Ela é muito simples, viu, meninas? Olha, aí ficou aqui minha alcinha, certo? Ó, vou passar aqui, ó, ver se vai dar luz pra tá vendo direitinho. Ó, dá pra ver. Vou passar assim, certo? Vou passar ela aqui pra baixo. E vou subir ela e passar aqui, tá, meninas? Que aí ela trava, tá? Ó. Certo? Vamos lá, ó. Olha bem aí, vê se vai dar. Tá aqui, né, ó, assim. A gente passa. Passa pra cima aqui. Ó, pra cima aqui, minha tá desfiando. Deixa eu queimar um pouquinho. Deixa eu queimar ela aqui, minha piscina. Passei ela aqui pra cima, vou descer ela, ó, certo? Eu desci ela e vou subir ela aqui novamente, ó, vou passar ela aqui de novo. Certo, ó? As costinhas aqui da mochila já tá pronta. Agora a gente vai passar aqui o nosso vidro. Claro, eu preciso de um pedacinho de nylon 600 preto. Pega ela pra mim? Tá aqui na prateleira? Tá na prateleira. Nylon. Qual o tamanho que você precisa? Ah, é 2 quadradinhos de 3 centímetros, mas pega uma tirinha lá e eu guardo. Tá bom. Bom, aí eu vou só esperar ela você voltar. Eu vou precisar duas tirinhas pra colocar aqui pra que eu possa pegar aqui meu vivo, tá, meninas? Vamos lá. Compartilha aí, meninas, daqui. Deixa eu ver. Essa aqui é pra dar o acabamento no vidro, tá, meninas? Bom, coloco ele lá no meu pique. Nossa, minha mão é tão longa. É, ó, coloquei ele aqui no meu pique, certo? Olha.
vai deitando ele, ó, que ele saia bem rente aqui da nossa peça. Ana, Ana tá falando assim, boa noite, minha linda amiga. Você passa o molde? Sim, a gente passa sim, assim que acabar. Passar, né, a gente vai passa. Acabar, a gente vai tá deixando as medidas. Com o desenho. Molde, é, o desenho certinho aqui pra vocês, tá, meninas? É. Tá um pouquinho distante, mas as meninas estão conseguindo. Dá até pra ver sim. Tô só um pouco distante. Quer que aproxima? Ficando assim, tá, meninas? Depois aqui a gente vai ter que cortar e queimar novamente essas pontinhas aqui, tá bom? Que ficou sobrando, tá bom, meninas? Elas estão perguntando assim, qual calcador você está usando? Ah, esse aqui, meu calcador é de zíper, de pregar zíper, né, meninas? Ó, é aquele estreitinho de tepon. Chegando bem próximo da gente. Certo? Vai passando bem na beirinha, bem rente, ó. Aqui, ó, vivo ele tem que estar rente aqui, tá? Perguntando assim se pode sublimar no sintético. Sintético? Olha, sublimar? Eu acho que não, viu? Não tenho muita certeza não, porque eu nunca fiz, mas eu acredito que não. Porque o sintético ele é um plástico, ele vai grudar.
saiu a sua pecinha. Elci, boa noite. Boa noite, Elci. Seja bem-vinda. Ó, meninas, eu pego aquela pontinha, ó, trago pra frente, cubro o meu crivo, ó, dou acabamento nele. Cris, boa noite. Elci, chegou um pouquinho atrasada, mas tá bom, pelo menos chegou. Chegou, né? Tá bom demais. Olha só. Vou entortar ela aqui, ela fica assim mesmo, olha só. Certinho, meninas? Certo? Aí agora eu vou medir, meninas. Aqui, ai, agora eu vou precisar da minha fita. Agora não tem, vai ter pra onde correr. Eita. Pera aí, meninas. Eu vou atrás da minha fita. Rapidinho. Rapidinho, rapidinho, rapidinho. Chegou. Cheguei. A Vanessa perguntando assim, qual material a gente usa para sublimar? O Gabardini e nylon 600. É o melhor que tem, tá, gente? Olha, eu vou medir aqui, meninas, ó. Todo o meu redor. Tá lá daquele piquezinho que eu fiz lá embaixo. Vou ver aqui quanto que vai dar para dar tudo certo. Tá dando 84, ó. 84,5. Deixa eu ver agora essa outra parte. Ela também ela tem que dar. Eu vou conferir as duas, tá, meninas? Na dúvida, né? Vamos conferir. Deu 87,5? 84,5? É, não é? Ai, que confusão, Larissa. Ai, meu pai, viu? 84,5. Só Deus na minha casa. Só Deus na minha causa. Aqui já tá dando 85. Não. É. Vamos lá, meninas. Vamos colocar. Agora, peraí, deixa eu medir aqui meu fôlei, né? Vamos ver aqui. Tá dando 89. É, pra ter 80 aí? 85. 84,5. Vou deixar... já com 86, viu, meninas? Que vai de 1 centímetro aqui que eu preciso. Fátima Nina Gomes, boa noite, meninas. Boa noite, meninas. Sejam todas bem-vindas. Eu vou tirar aqui, tá? E aí vocês também fazem essa marcação aqui, tá, meninas? E depois vocês cortem, tá bom? Vamos lá. Vou torcer para que tudo dê certo, né? Porque esse vivo aí, geralmente, ele acaba com a pessoa, como diz. Costura.
manter aqui, tá, meninas? A Maria, a Lúcia Helena, boa noite, meninas. Boa noite, meninas. Sejam todas bem-vindas, viu? Rose, boa noite. Boa noite, Rose. Seja bem-vinda. O excesso que está passando, viu, meninas? Ó. Viés branco. Aqui, então. Mede lá, 2 metros e corta. A tesoura. Viés, tá? Viés branco. Por favor. Eu peguei preto, mas é por dentro, né? Olha, enquanto o Juan vai lá pegar pra mim, ó. Eu coloco aqui, ó. Costura com costura, certo? Ó. Vou fazer aqui um pique. Pique aqui, ó, um piquezinho aqui na parte de baixo, no fundo, né, e aqui em cima, ó, certo? Um piquezinho também aqui desse outro lado, e um piquezinho aqui. Segurança aqui, tá bom? Deixa eu colocar essa linha, essa linha preta, agora acho que ela vai me incomodar aqui na máquina. Rapidinho, eu tô colocando aqui. Viés, tá, meninas? Pra poder dar um acabamento interno, tá bom? Pode dar aqui, boa, né? Raquel. Ela falou boa noite, que tá adorando a live. Boa noite, Raquel. Muito obrigada. Mimos da Dri, boa noite. Luíse, boa noite. Boa noite, meninas. Vejo que são nomes novos que estão por aí, hein? Minha linha aqui tá um caos sério. Tô brigando aqui com a minha linha, gente. Estamos aqui discutindo, como diz. Aí, Cláudia Silvia, boa noite. Boa noite, Cláudia. Adriane, boa noite. Olha só, meninas. Então, eu vou passar aqui uma costura toda a volta de segurança, tá? Bem na beirinha, tá? Não precisa entrar muito essa costura aqui, não, que é só pra segurar o forrinho nela mesmo.
lado também, tá, meninas? Só pra costurinha aqui de segurança, tá bom? Coloco aqui no meu piquezinho aqui, ó. E aí, eu vou dar, ó, uma volta todinha aqui, porque ele vai dar um acabamento dentro da minha bolsa, tá bom? Na nossa mochilinha. Eu costuro, meninas, ó. Olha só, aqui, ó. Aqui tá o viés, né, assim. Eu costuro nessa dobrinha aqui do viés, tá, meninas? Tá dando pra ver direitinho, meninas? Tá, tá pegando certinho. Um pouquinho, tá? E aí eu vou costurar até aqui, ó. Certo? Tá, tá indo pra cá. Certinho. E tenho que fazer isso também desse outro ladinho aqui, tá? Mesma coisa, a gente dobra aqui, ó, a pontinha, tá? Coloco aqui no meu piquezinho aqui, ó. Vamos mais de novo. Esperar que tudo dê certo, né? Nessa... ao redor do nosso vivo depois, né, meninas? Porque é muito ruim quando dá errado, dá um erro ali, né? Aline, boa noite. Boa noite, Aline. Seja bem-vinda. Cristiane, boa noite. Boa noite, Cristiane. Ela quer saber a marca da máquina. A minha máquina, ela é essa marca que tá aqui, né? É Megamac. Então, vamos lá, meninas. Agora, ó, vou virar aqui, tá? Ó, deixar tudo aqui para o lado de dentro, ó, tá? Vamos pegar aqui, ó, qualquer parte, porque as duas são iguais, então não tem problema, tá, meninas? Deixa só eu ver aqui, meu piquezinho, ele tá aqui. Deixa, vamos começar. Cadê meu espreendedor? Não trouxe pra cá? Não trouxe. Vai eu de novo, menina, só um minuto.
Olha, meninas, a estampa é essa. Olha só que gracinha. Aí, voltou. Pronto, cheguei. As presilhas. Olha só. Ó, coloquei aqui, ó, pique com pique, né? Vamos prender aqui. Meninas, essa peça é muito linda, né? Peraí que a gente já mostra a peça pronta. Ela é muito bonitinha mesmo, essa mochila. É um charme. Ela é pequenininha, então ela é tão bonitinha. É, então pode até com uma criancinha aí, até com uns 3 aninhos, acho que dá. Ela é pequenininha, cabe o quê? As 2 fraldinhas. Cabe o lencinho da criança. Tranquilo. Sim, aqui o tecido já está estruturado. Olha, deixa eu mostrar a peça pronta. Olha só, meninas. Viu? Olha. Muito charmosa, né? Linda, né? É uma gracinha ela. Eu amei. Um charme, né, meninas? A gente coloca o nome, se a pessoa quiser, né, olha? Sim. Essa aqui da live a gente não quis colocar nome, quis deixar sem. É, mas a gente faz aqui conforme a pessoa vai pedindo. Isso. Ela tá entrando bem apertadinha, vamos ver. Se vai dar certinho aqui. O que eu vou fazer agora, meninas? Eu vou pregar aqui, aqui e aqui, ó. Deixa eu ver se ela tá encaixando. Meninas, quem tiver interesse em comprar a sublimação, é lá na minha página, tá bom? No ateliê Sublimação Encantada. Tá? Aí lá você me... Isso, é. Por favor. Minha página é bem novinha e tem pouquinhas coisas ainda. Conforme as lives que eu vou liberando estampas, tá? Tem um videozinho lá explicando. Pra não ficar dúvidas pra vocês, tá bom? Mas se vocês quiserem me mandar algum desenho, nome, eu faço e a gente vai... Vai lá e vai conversando, tá bom? Direitinho pra facilitar, né? Oi? Pra dar uma facilitada, né? Isso. Nosso material de sublimação é o gabardine junto com o nylon 600. O forro é bagum? Não, é o
Tecno Esporte. É isso, é um nome que eu quase nunca consigo falar. Tecno Esporte. Isso. Mas poderia ser colocado também o bagum? Pode. Pode, né? Pode colocar o bagum, o pouco que quiser, picoline, enfim. Minha mão, nossa. Dor na mão? Acho que deve ser da tesoura, eu fico com dor na mão às vezes quando eu corto uma coisinha ou outra. Gal, nós vamos deixar aqui, tá bom? O link da minha página onde você consegue encontrar as estampas, tá bom? E é isso, e depois junto também as medidas, tá? No isso finalzinho. Aí, a gente vai deixar lá tudo direitinho, né, Lara? Tudo bem explicado aí para elas, o material, né? Enfim, sim. Porque quem não quiser estar fazendo com a no tecido, né, da sublimação, meninas, tem como vocês tá fazendo ela no tecido principal aí de vocês, né? Uma vez no forro, certo? É zíper, cursor, viés para dar acabamento interno, né? Vai ajeitando, meninas, e vai sentindo aqui, ó, o vivo aqui. Eu não quis colocar o meu pezinho de vivo, tá? Mas quem quiser pode estar colocando, que ele chega bem no vivo aqui, tá? Ó. Bem colocando, bem ajeitando e vai sentindo aqui, ó, o vivo para vocês passarem bem pertinho, tá, ó? Passar aqui, ó, bem pertinho aqui do vivo. Para quando desvirar ficar um acabamento legal, né? Isso mesmo. Ok, Gal, isso aí, entre em contato. Tá isso bom? Lindas. Se você tiver alguma estampa em mente ou algo que você prefira, você me manda, a gente faz com o nome, a gente faz literalmente, as nossas peças aqui são totalmente personalizadas, tá? Só chamar que a gente conversa e a gente vai fazendo. Tá? Pra quem também tiver interesse, pra me deixar explicado aqui, eu faço 3 provinhas pra vocês, tá bom? Quando a pessoa vem me chamar assim, eu faço 3 provinhas e a pessoa escolhe uma das 3. Linda, né? Deixa eu só desvirar aqui pra ver se não ficou algum lugar descosturado, certo? Tá. E depois de pronto, ter que desmanchar, aí é cruel, né? É tuito. Olha só, vai ficar assim. Linda, né, meninas? Olha só que charme. Certo. E agora eu vou desvirar novamente pra gente colocar a parte da frente da bolsinha.
aqui, ó, meninas, ó, eu não vou fazer agora, mas aqui agora é só virar esse viés aqui, ó, virar ele total aqui. Cortar, né, meninas? Tudo as arrebarbinhas que ficar aqui, ó, tem que cortar tudo essas arrebarbas que ficou passando, ó, não sei se tá dando pra ver, mas, ó, fica aqui umas arrebarbas, assim, ó, esses excessos de tecido, a gente tem que tirar tudo pra ele não interromper. Na hora de passar o viés, né? Na hora de fazer o acabamento com viés, tá bom? Ó, aqui, ó, nas alças, aqui onde a gente colocado, aí vai ter que vir, vai ter que queimar novamente, tá, meninas? Esse pedacinho aqui, ó. Bastante cuidado. Ó, tem que queimar pra não desfiar, tá, meninas? Certo? Bom, vem cortando todas essas arrebarbas para dar um acabamento depois legal na sua peça, tá bom? Ó, aí depois vocês vão fazer assim, ó. E aqui vocês vão passar uma costura para dar um acabamento assim, ó. Fica um acabamento assim, tá? Legal, né? Certo? Eu vou colocar agora aqui a parte da frente. E depois, com calma, eu vou dar esse acabamento interno, tá bom? Porque não pode ter pressa para dar esse acabamento. Vou colocar a frente da minha mochila aqui dentro. Segurada com ponta de máquina, tá? Só um pontinho só para segurar. Muito trabalho. Muito trabalho, muito. Eu tô trabalhando uma doida, gente. Vocês não têm ideia, viu? É, meninas. Graças a Deus. Não tenho o que reclamar, né? Meninas, a gente vai deixar todas as medidas assim que acabar a live, tá bom? Não se preocupem, vai estar tudo lá certinho com o desenho, tá? Vai estar tudo perfeitinho pra vocês. A gente passa a medida aqui correta pra vocês, tá? Pra que dê certo. Pra vocês poderem produzir, quem quiser tá produzindo outros tecidos. Outro material, né? Que seja. O tricoline tem que estruturar, né? Agora, meninas, deixa eu fazer todinho ao redor de novo. Agora a gente vai fechar a parte aqui de baixo. Chegando tudo aqui no eixo, tá,
Ana, nós estamos usando a sublimação, tá? Que é lá da minha página, Ateliê Sublimação Encantada, tá bom? Mas essa peça dá pra ser feita em outros tecidos, tá? A gente deixa todas as medidas assim que acabar a live. Estão perguntando se o pezinho de máquina a gente tem para vender. Não, eu não tenho esse pezinho, gente. Esse pezinho eu compro lá em São Paulo, lá na Jacuscana, viu? Eu tô deixando o nome da lojinha que a gente compra para vocês aí, tá? Tem esse, tem aquele pezinho borrachado aqui embaixo, que faz correr, tá? Aqui embaixo. Hoje eu tô sem ele aqui na minha máquina. Tem máquina pra deixar rasgar, né, Laura? Isso. Ele é baratinho, né? Ele é baratinho, R$ 5. Da onde a gente compra os pezinhos? Isso. Não lembro. Mas ela fica na rua da igreja que tem lá. São Brás. Fica na rua da igreja São Brás. Esperamos. Linda. Linda. Bem gostei. Depois eu vou dar o acabamento dela por dentro. E ela vai ficar no acabamento assim, ó. Vocês vão ver ali, ó. Certo, ó. Bem bonitinha. Tem né? A do menino também. Isso, bem, né, ó. Certo, meninas? Olha só que graça. Certinho. Ficou show, ficou? Um amor. Olha só, que linda. Olha só, gente do céu.
Nossa, eu gostei, viu? Gostei disso. Muito linda, mostra atrás. Ela tem um pequeno detalhe atrás, né? Ela tem um coraçãozinho aqui, ó. Ela produziu, olha só. Linda, né, menina? Muito legal. Então, nossa aula hoje foi bem simplesinha, mas espero que vocês tenham gostado, tá, meninas? As meninas estão falando que ficou linda, que adoraram. Ai, é um charme, né, meninas? Usar. Porque é pequenininha. Imagina uma criança assim, pequenininha usando isso nas costas. É muito bonitinho. Pegou uns toquinhos de gente, com essas coisinhas fofas, né? Tudo muito fofo, legal pra caramba. Aí depois, se eu não me engano, a Larissa vai deixar 4 estampas, né, Lara? Por um valor, né? Bem legal. Sim. Por qual valor? Ainda não tem que passar ainda o valor. Tem que calcular pra me depois passar pras meninas. Ah, tá bom. Então tá legal, meninas. A Larissa vai estar passando, tá? Aí quem comprar 4 estampinhas, tá bom? É. Aí só vai a parte aqui da frente, tá, meninas? Tá? Sim, mas se quiserem pra montar ela toda, aí é outro valor, tá bom? Isso aí. Mas assim eu vou estar fazendo, vamos dizer assim, um combo. Com 4 estampas, você pode escolher variadas. Isso. Ou você pode pedir pra me fazer uma, você que sabe. Isso aí. E aí vai sair. Nome, isso, né? Vai sair um X valor. Mas se você quiser ela toda na sublimação, igual essa que a gente acabou de fazer. Essa daqui tá desde aqui, ó, a parte aqui do fundo, essa parte do zíper, frente, costa. Aí é outro valor, tá, meninas? A Larissa vai deixar lá direitinho pra vocês. E agora eu vou deixar lá. As vou medidas. Passar as medidas, nem vou embora agora, mas vou deixar todas as medidas lá agora pra vocês, tá bom? E aí. Vai estar tudo direitinho lá, né? Vai estar tudo direitinho. Vou deixar todas as medidas, tá, meninas? Pra vocês. Mas é igual eu falei, meninas, vocês tirem a medida aqui, ó, com a fita. Primeiro, fecha um lado, né, desse fole. E depois, vocês fecham o outro lado. Primeiro, faz a conta de quanto vocês vão precisar aqui ao redor, tá bom? Mas então é isso, meninas, viu? Espero que vocês tenham gostado. Tá bom? Fiquem todas com Deus. Um beijo no coração de todas vocês. E muito obrigada pela presença, tá, meninas? Tchau, meninas. Tchau. Fiquem com Deus.